Agora no Ai Amigos Esportes, vamos ver o que aconteceu no fim de semana e acontecerá no meio de semana no Campeonato Paulista 2018 da Série A3. A segunda rodada do Campeonato Paulista 2018 da Série A3 começou no último sábado. A equipe do Rio Branco de Americana não regularizou o seu estádio Décio Vita, também na cidade de Americana, e por isso perdeu a partida para o Sport Clube São Bernardo por W.O. Em Capivari, na Arena Capivari, capivariano e Atibaia não saíram do 0-0. Em Santa Bárbara do Oeste, no estádio Antônio Lins Ribeiro Guimarães, o União Barbarense venceu o Caçula Mantiqueira por 2-0 com gol em cada tempo. Aos 20 minutos da primeira etapa, o União Barbarense abriu o placar com Rafael Magalhães. E o União garantiu a vitória com Igor aos 33 minutos da etapa final. Em Piracicaba, no estádio municipal Barão de Serra Negra, no Barão, porque o estádio Benito Aniello Castelhano, o Benitão, está interditado, o Velo Clube Rio Clarense perdeu para o Noroeste por 1-0. O gol da vitória do Norusca foi marcado por Gabriel Esteves aos 17 minutos da etapa final. Em Itapira, no estádio Coronel Francisco Vieira, porque o estádio Vail Chaves está interditado, Mogi Mirim e Portuguesa Santista empataram em 2-2. Os gols do Sapão foram marcados por Diogo aos 43 minutos da primeira etapa e Robinho de pênalti aos 22 minutos da etapa final. Já os gols da Luzinha foram marcados por Rafael Ferro aos 21 minutos da etapa inicial e Léo Gonçalves de pênalti aos 9 minutos da segunda etapa. Resultados. Agora no Ai Amigos Esportes vamos ver os outros resultados pela segunda rodada do Campeonato Paulista 2018 da Série A3. Em Taboão da Serra, no estádio Vereador José Feres, o time da casa derrotou São Carlos por 2-0. Em São José do Rio Preto, no estádio Anísio Haddad, Rio Preto e Matonense empataram sem gols. Em Monte Azul Paulista, no estádio Otacília Patrício Arroio, o Monte Azul despachou o Desportivo Brasil por 3-0. Em Barretos, no estádio Fortaleza, Barretos e Grêmio Osasco não saíram do 0-0. E Olímpia, no estádio Maria Tereza Breda, o time da casa venceu Marília por 2-0. Classificação. A classificação do Campeonato Paulista da Série A3, os líderes são São Bernardo, Taboão da Serra e Noroeste de Bauru, todos com 6 pontos. Em quarto lugar estão empatados Monte Azul, Capivariano, Atibaia e Matonense, todos com 4 pontos. Em oitavo lugar estão empatados Olímpia, União Barbarense e Velo Clube Rio Clarense, todos com 3 pontos. Em 11º lugar estão empatados Barretos, Portuguesa Santista e Rio Preto, todos com 2 pontos. Em 14º lugar estão empatados Mogi Mirim, Marília, São Carlos e Grêmio Osasco, todos com 1 ponto. Em 18º lugar e ainda não pontuados, os Mantiqueira, Desportivo Brasil e o Rio Branco de Americana. Próximos jogos. A abertura da terceira rodada do Campeonato Paulista 2018 da Série A3 começará amanhã, terça-feira, 23 de janeiro, às 4 horas da tarde, horário de verão de Brasília, em São Bernardo do Campo, no estádio Baetão. O Sport Clube São Bernardo receberá o Atibaia. Próximos jogos. A terceira rodada do Campeonato Paulista 2018 da Série A3 continuará na quarta-feira, 24 de janeiro, às 4 horas da tarde, horário de verão de Brasília, com 4 partidas. Em Taboão da Serra, no estádio Vereador José Feres, o Taboão da Serra enfrentará Matonense. Em São José do Rio Preto, no estádio Anísio Haddad, o Rio Preto receberá a União Barbarense. Em Porto Feliz, no estádio Ernesto Rocco, o Desportivo Brasil enfrentará o Noroeste. Em Monte Azul Paulista, no estádio Otacília Patrício Arroio, o Monte Azul receberá o Velo Clube Rio Clarense. Às 19h30 da noite, horário de verão de Brasília, em São Carlos, no estádio Professor Luiz Augusto de Oliveira, o São Carlos enfrentará o Barretos. Já às 20h da noite, horário de verão de Brasília, as outras 4 partidas. Em Itapira, no estádio Coronel Francisco Vieira, no clássico regional, o Mogi Mirim receberá o Capivariano. Em Marília, no estádio Bento de Abreu Sampaio Vidal, o Marília enfrentará o Mantiqueira. Em Olímpia, no estádio Maria Tereza Breda, o Olímpia receberá o Grêmio Osasco.
E em Santos, no estádio Eurico Mursa, a Portuguesa Santista enfrentará o Lanterna Rio Branco.